Aí galera, só na produção. Só rachando. Topografia aqui, arrochando. O secretário tá ali pitando um cigarro. E aí, meu amigo Ives, como é que anda a terraplanagem aqui, ó, da usina Carsu aqui? Vou estar aqui tomando material aqui no trecho. É o jiriqueiro. Isso aí. E a 12H vem aí, seu Magal. Pensa num caboclo batuta, viu? Aí é um senhorzinho supimpa, viu? Vai rasgando a 12H ali, ó. Tá deixando aí, mano. Isso, ó. E assim vai seguindo os sábados.
descanso é para poucos. O negócio é ralar, cumprir o compromisso.